Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou ensinar pra vocês como fazer um slime. Esse é o meu primeiro vídeo e pra esse slime que eu vou fazer você vai precisar de tênis pé, shampoo, um potinho, glitter é opcional, alguma coisinha pra misturar. E aqui, cola, vou usar só uma. E vamos lá fazer isso. Pega aqui o potinho. Colocar toda a minha cola que tá aqui dentro. Eu nunca testei com essa cola. Eita, o preço foi bem baratinho, R$1, né? Ó, a marca Bombini. É Bombini. Coloca toda a minha cola aqui, ó. Vem muita pouca cola. Vou pegar aqui a câmera pra você. Ó. Tá de cabeça ao contrário. Fica colocando toda a cola aqui. Tô colocando a minha cola aqui. Eu ia usar o corante azul, só que daí eu pensei, fica muito bonitinho branco, aí eu tô fazendo branco. Tá demorando essa cor. Eu usando lápis pra misturar, mas tudo bem. Pronto, acho que... Ai, caiu. Essa cola já tem tipo uma consistência de slime. Pronto, gente, já caiu toda a cola, eu acho. Essa cola aqui a gente deixa assim, ó, pra ver depois. Já tem meio que uma consistência de slime, deu isso aqui, ó. Olha, gente, já tem uma consistência de slime. Então acho que vai dar certo. Agora eu vou colocar o glitter. O glitter eu tinha dois, tinha um roxo e um prata. Aí eu resolvi misturar os dois e ficou assim. Valor muito baixo. Colocação pouco. Assim. Não quero com muito glitter, quero pouco glitter. Porque coloquei pouco, foi muito. Ficou até muito, ó. Tô mexendo aqui, até que é durinho, tá, gente? Ó. Glitter, acho que não. Dá pra ver um pouquinho os pedrinhos, né? A gente mistura e coloca um pouco de shampoo. Shampoo é só pra deixar ele mais macio. Eu coloquei pouco shampoo e a gente vai misturar. Se sua cola for a mesma da minha, ela é consistente. Só que quando bota shampoo, ela fica mais molinha. Mistura bem. Colocar agora aos poucos o tênis pé, ó. Bem pouco. Coloquei isso aqui. Vou misturar. Eu acho que esse slime eu vou vender porque eu tenho duas amigas loucas por slime. Eu também vendo slime, tá? Eu moro no Rio Grande do Norte
na cidade de Goiânia. Como eu já falei, esse é meu primeiro vídeo, né? E tem que misturar bastante, ó. Se você for adicionando, tipo, aos muito... Já tem um pouco mais de cola, né? Se você for adicionando muito tênis pé, talco, né? Seu slime vai ficar muito dura, pedra mesmo. Então, não adicione tanto tênis pé de uma vez, porque tem que ter paciência, né? Como vocês viram, para esse slime não usou espuma de barbear. Misturando. Tá branquinha, parece neve. Neve com glitter. Ó, já tá pegando a consistência de slime. Deixa bem rápido. Se vocês for pequenininho, peça a ajuda de seus pais pra misturar, porque vai ficando muito duro. Até eu mesmo não consigo misturar às vezes. Olha, já tá virando. Olha, vocês estão vendo? Já tá desgrudando no potinho. Eita. Tá grudando ó, ainda. Mas eu não vou colocar mais tênis pé, eu acho. Acho que não precisa de mais. Só vou misturar. Agora eu vou pegar na mão. Tá grudenta, mas a gente pegando na mão ajuda até pra ela esticar. Ajuda a gente pegar na mão, ó. Recomendo vocês fazerem isso, porque ajuda muito a slime. Você fica assim, ó, esticando ela, que quando ela já estiver prontinha na consistência de um slime, vocês vão ver que ela vai estar esticando bastante. Tá muito bom. Já tá pronta. Praticamente, né? Já tá pronta. Já tá pronta, ó. O resultado dela. Mas o vídeo ainda não acabou. Para o vídeo ficar mais satisfatório, não só fazendo slime no primeiro vídeo, né? Que é o meu primeiro vídeo hoje. Eu sou louca por slime. Vou fazer um momentinho satisfatório para vocês, ó. Essa slime faz muito clique, olha. Sim, se vocês estão vendo aí, slime, que eu não tô. Como vocês podem ver, né, a slime ficou assim, olha. Ignorem o barulho do fundo, mas, né, porque... Olha esses barulhinhos que ela faz, como é bom. Ficou muito boa, gostei do resultado dela. E a próxima slime que eu vou fazer vai fazer branca. A próxima slime que eu vou fazer vai ser branca.
Muito bom. Olha. Essa aqui eu falei que ia ser branquinha com glitter, mas acabou ficando rosinha bebê, bem clarinha. Nem dá pra ver, tipo creme. Aí na câmera tá muito branquinho com glitter. Eu amo fazer isso. Tá pequeno o slime, mas é assim mesmo. Muito bom. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like. Se inscreva no canal pra o canal crescer, né? Porque esse é meu primeiro vídeo. Então, é isso. Coloque sugestões de vídeo para os próximos vídeos e tchau!